acabamos de aterrar no Huambo, no seu aeroporto local. São neste momento 10 horas e 37 minutos e a temperatura é de 23 graus. Queiram, por favor, permanecer sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal seja desligado. Lembramos também aos senhores passageiros que devem manter os telemóveis desligados até a abertura das portas. Antes de sair do avião, tenha cuidado ao abrir as bagageiras, pois alguns objetos poderão ter-se deslocado durante a aterragem. Certifiquem-se que têm em vossa posse todos os vossos pertences. Apresentamos as nossas despedidas aos passageiros que desembarcam nesta escala. Os passageiros em trânsito para Ongiva devem permanecer sentados, de modo a facilitarem a saída dos outros passageiros. Obrigado por terem escolhido voar com a TAAG.